crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Ilaide, da EMEI, professora Roseli. Hoje é dia 20 de outubro de 2021. É uma quarta-feira e a nossa aula já vai começar. Vamos lá? Muito bem, crianças. Vamos começar a aula de hoje com a leitura dos numerais e com a data. Observem aqui, ó. EMEI Professora Roseli. Quarta-feira, 20 de outubro de 2021. Aula com a professora Ilaide. Vamos para os numerais. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem! Agora nós vamos apreciar a obra do autor Ivan Cruz, que é o artista que nós estamos estudando durante esta semana. Olhem só que linda essa obra! Essa obra é chamada Avião de Papel. O Ivan Cruz é um artista que trabalha com brincadeiras populares. Ele representa, através da sua arte, as principais brincadeiras de infância, brincadeiras simples com materiais simples, que todas as crianças gostam e se divertem muito. Então hoje nós vamos nos inspirar na obra Avião de Papel para que possamos fazer a nossa atividade. Apreciem as cores, os traços, a leveza dessa obra que nos faz sentir livres para voar como um aviãozinho de papel. Olha que delícia de brincadeira, não é? Então agora que a gente já conheceu a obra do artista, vamos para a nossa tarefa de hoje. Prestem bem atenção. Muito bem, crianças. Observem a tarefa de hoje. Você vai escrever o seu nome no local indicado com bastante capricho. Em seguida, você vai pintar os aviõezinhos de papel que aparecem aqui na parte de baixo da tarefa. Pinte com bastante capricho, respeitando os limites do desenho. Em seguida, recorte as imagens dos aviõezinhos nos locais pontilhados. Você vai ter 3 figurinhas de aviõezinhos de papel com tamanhos diferentes. O que você vai fazer depois? Nesse quadro, você vai organizar os aviõezinhos do menor para o maior. Ou seja, você vai pegar primeiro aquele que é bem pequenininho e vai colar no primeiro quadro. Aquele que é médio no quadro do meio e aquele bem grandão no final. É fácil, não é? Então, faça com bastante capricho, tire uma foto e envie para a sua professora. Não esqueça de mandar a foto para a Pro. Essa é a tarefa de hoje com a obra do Ivan Cruz, Avião de Papel. Por hoje é só. Até mais!